gente tem a pegada aqui do vídeo pra poder mostrar pra galera isso aí. Aqui é vida real, hein, pessoal. Ó, a grama não tá feita. Cheio. Não, é. Tem jogada lá, normal, vida normal. Cimento aqui no fundo, ó, ó lá, ó, tá vendo? Isso aqui é normalidade. Ninguém esconde nada, não. Aquele cano ali é de peteca. Aí. Final de semana, pessoal. Só que você não joga. Não, não. Para, quer mentir pra mim agora. Hein? A gente pulou aqui, jogou a peteca. Eita, essa bagunça. É isso. Ah, que legal, né? Quem aí? Fica Alphaville. Mangueira. Aqui que a gente tava marcando o campo. A mangueirinha. É, ó. Um perrengue chique do Léo. Fica de olho, eu caio da escada esses dias pra trás. Aqui a gente mostra também a área de... Aqui, ó, onde passa as cuecas, a roupa do Léo. E aqui, mostrar pra vocês um negócio ali que é legal. Que é onde a gente... Como eu tô trabalhando agora mais em casa... Não montei ainda o escritório de 100% do jeito que eu queria, mas a gente já começou a trabalhar aqui, ó. Ah, que legal, hein? Sim. Ó, exclusividade, hein? Escritóriozinho. Só que aí eu vou montar. Caralho, quem fez isso aqui? Ficou bonito, hein, meu filho? Olha! Caralho, não sei não. Olha aqui, bicho. Pô, que isso, pai? Ficou top. Pedir mais essa arte aqui, hein? Aí essa área aqui é onde... A gente vai pegar o cara é agora, ó. A gente entra aqui agora, a gente pega o cara é agora, ó. Cadê aqui? YouTube. Deixa eu ver se o cara é inscrito no canal agora, ó. A gente vê se o cara é inscrito. Esse computador é TJ, né? Vamos ver. Ih, ah, então... Esse é TJ. A gente vê se o cara é inscrito no canal agora, ó. Se não for, vai se inscrever, ó. Caralho, olha lá, o cara não é inscrito, velho. Qual é a TJ? Que isso, velho? Olha lá, vou se inscrever aqui. E galera, ó, a gente tem também aqui, ó, podcast, vlog... Podcast novos, aulas, os shorts, canal de corte, ó. Tem que se inscrever também no canal de corte, ó. Isso aí? Isso aí. Pô, o TJ é meu pai, hein? E aqui é os computadorzinhos que a gente usa pra poder trabalhar. Produzir conteúdo. Cara, isso aqui é televisão? O que é isso aqui? Televisão, você acredita? Caralho, tamanho desse trem, meu filho. Essa daqui é de 65, essa tá boa. Essa outra aqui estragou na mudança. A gente veio mudar e estragou. Aí você fica com o negócio estragado e não faz nada com ele, tá aí. Não vai dar um jeito. Então, lavabo aqui que é pro banheiro. E lá dentro do escritório também tá com ele. Ele é bonitinho, né? Ele é adotado? Você pegou ele na rua? Lá dentro do escritório também tem outro banheiro. Cheguei, vamos lá na parte. Bora. Aqui na parte de cima é os quartos, que é a área. Área íntima. A área íntima da casa. Bom, tá trocando de roupa, não, né? Tá não, né? Avisa pra ela lá, ó. Um pouco entra lá, vem brigar comigo. Aqui tem um quarto de visita. Quarto de visita aqui. Varandinha. Varandinha. Pô, visita aqui passa bem, hein, meu filho. É? Bichinho. Tem um lote com mata aí do lado, mas a vista é bonita. Então a gente tem também um banheirinho, quarto de visita. Vitor passa bem. Passa, passa bem. Vamos ver se o vaso aqui é bom pra sentar. É isso que é bom. Isso aqui, se o cara abrir a porta e estiver cagando, a porta bate. Não, o bom é que o cara já se protege, né? Porque na hora que ele senta a perna, fica aqui, a porta já nem abre. É, acho vantagem. Alguém tiver. É estratégico. Tudo tem que ser pensado, né? Tudo pensado. E aqui. A parte do meu filho. Que te mostra tudo, ó. Ele tá com quantos anos? 2 anos e meio. Não tá aqui porque tá pra escolinha. Alguém tem que estudar, né? Se você não estudou, tem que botar o menino pra estudar, né? E a gente tem um closet dele. Pica. É bom, né, pai? Pra quem tinha que dividir quarto com 3 irmãos, tá bom. Você dividia quarto com 3 irmãos? 3 irmãos, porque minha mãe tem 4 filhos. Mas você não passou fome, não passou? Não, fome eu não cheguei a passar, não. Mas dificuldade da extrema. Não, tipo assim, a gente tinha arroz, feijão, o básico pra comer. Como eu não posso falar de parceiro. Então, isso aqui é o seu quarto? Aqui é meu quarto. Acender a luz. Ô, tá gravando, viu? Avisa aí, porque aqui é tudo do nada, ó. Aqui tem a varandinha, ó. A varanda aqui também é legal, né? A vistinha é boa, hein? Gente, olha, tem uns carros, deixa aqui na frente. O bom de condomínio é isso, né? Deixa tudo de boa e pronto. So don't leave me alone.